l'ultimo coso per noi ci tipo una casa. Cerca il nostro grande sugar. Il nostro vai pa' culo rata si va, eh. Mi sa che dobbiamo cominciare a cair nel fight. Pure lì sta cominciando l'asso e il cammino vuoi stare in mezzo, ma non adesso. Caribbean, yeah, come on, wife for me, yeah. I tell you one time, baby, wife for me, yeah. Hey.
cantor de assim, mas dá um aplauso, bom, assim, um aplauso para a fiesta. Mas, se tu se vê, se vê, que minha fiesta vai vir a cancelar, seguro, seguro. Seguro? Agora você vai cantar com a Lênis, né? Lênis é muito forte, boa noite! Nossa, é bom, você vai começar quem tá? Tu vê, assim, João Wyson, que base, baba. João Wyson, olha, nós temos Rock Flavor também. E aí? Vocês vão. Nós vamos lá na libraria, celebrando conosco. Senhor, sério?